volta aqui a São Paulo, imagens ao vivo do sequestro que estava em andamento até agora no bairro da Zona Norte Brasilândia, o momento exato em que o bandido então se entrega, sai do carro com as mãos para cima, com o celular na mão, e o rapaz que era feito refém, um casal, a mulher já havia sido liberada antes, o homem então sai andando também, aparentemente fisicamente bem, e o homem é então revistado imediatamente pela Polícia Especial do GAT, que trabalhou durante toda essa operação nessa manhã. O bandido é colocado contra um muro, contra a parede, com as pernas abertas, ao redor dele 1, 2, 3, 4, 5 policiais fortemente armados, também utilizando um escudo, e um desses policiais justamente então fazendo essa vistoria no corpo do bandido, que acabou então depois de algumas horas se entregando à polícia. Fica agora a expectativa para saber se o casal passa bem. O carro, a gente viu imagens há pouco, ficou parcialmente destruído, o bandido tinha rendido esse casal no veículo, dado algumas voltas, a repórter Beatriz Manfredini disse que bateram com o carro contra um ônibus. A mulher foi liberada há poucos minutos, a gente também transmitiu ao vivo aqui no Jornal da Manhã. A mulher saiu muito abalada, acompanhada de paramédicos. Aí está o momento exato, então, em que a mulher sai chorando, amparada por paramédicos e também por policiais. Ela que é encaminhada a uma ambulância para passar por exames iniciais. E aí, mais uma vez, então, para você que nos acompanha, o momento em que o homem sai, óculos escuros na cabeça, abalado, cansado, e ele vai deixando o carro, o homem, né, desse casal que era feito refém por algumas horas dentro do próprio veículo, Zona Norte de São Paulo, Brasilândia. E mais uma vez, a hora então em que o bandido, que já tinha pedido água, tinha pedido também uma advogada que estava presente no local, sai com as mãos para cima e se entrega, fim desse crime gravíssimo e assustador que acontecia na capital paulista.